Um leão trapalhão, uma rã sorridente, uma tartaruga mal disposta. Este verão, a Terra Esplêndida apresenta da Comedy Wildlife, de 15 de julho a 29 de outubro, no Centro Português de Fotografia, no Porto. Uma exposição inédita que reúne o melhor do prestigiado Prémio Internacional de Fotografia. Mais informações em terraesplêndida.com.